Será que o bruxismo destrói a ATM? Bom, essa é uma pergunta que parece simples, mas na verdade ela está muito mal formulada. Porque o que é que os pacientes vão acreditar? Que existe uma lógica linear, ou seja, aí eu estou apertando meus dentes, rangendo, e aí minha articulação vai se desgastando a um ponto em que ela se destrói completamente e minha mandíbula cai. E, na verdade, até do ponto de vista científico, não é bem assim. Isso pode ter consequências? Pode. Algumas pessoas com bruxismo podem ter desgaste dentário. Algumas podem acordar com dor muscular. Outras pessoas têm bruxismo e vão dizer que acordam com a face cansada. Outras podem ter esses sintomas, mas não necessariamente é por conta do bruxismo. Vamos lembrar que existem dois tipos, o noturno e o diurno, e as consequências e etiologias são completamente diferentes, incluindo a abordagem terapêutica. Agora, pouquíssimas vão ter uma consequência articular de desgaste realmente relevante. Existem sim algumas doenças inflamatórias e autoimunes, como artrite reumatoide, artrite psoriática, espondiloartrites, que aí sim, nesses casos, uma pessoa que tem bruxismo pode ter consequências degenerativas na articulação pioradas. O bruxismo passa a ser um fator contribuinte para a progressão desse processo inflamatório. E é importante saber desse contexto todo, por quê? Porque uma das estratégias terapêuticas, e que não é recomendada como primeira abordagem, talvez em raríssimos casos, é a aplicação da toxina botulínica. Já existem estudos mostrando que, na verdade, ela vai sim melhorar a hiperfunção muscular, mas ela pode piorar a densidade óssea da mandíbula, incluindo do côndilo mandibular. Então, a gente precisa ter muito cuidado e amadurecer essa conversa.